Galera, antes de começar o vídeo, eu queria avisar vocês que sim, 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 temos uma intro agora no canal, galera. Uma intro animada, mas não é uma intro animada, nossa, sensacional, pá. É uma coisa bem simples, só que é do jeitinho que eu sempre quis. Então, obrigado a Kraus, que foi o menino que fez. Por favor, galera, o canal dele deu um problema com o hack e todas essas coisas e foi deletado, ele criou um novo. Então, o canal dele é sensacional, por favor, se inscrevam, que vai estar na descrição. Eu quero ver quantos inscritos ele pega em um dia por causa do nosso canal, tá bom? Vamos ver quanto que a gente consegue dar de inscrito pra ele, tranquilo? Por favor, assistam os vídeos dele que são muito férias e o canal tem qualidade, tranquilo? Obrigada, Kraus, pela intro e espero que vocês gostem, galera. Um beijão pra vocês e like no vídeo, hein? Ó, canal na descrição, nóis. Tchau! Oi, gente, que é Bis, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez eu vim trazer pra vocês mais um episódio da nossa série de parkour e eu estou aqui junto com o... Matheus, estou aqui de novo, yeah! Mas ok, galera, estamos aqui nesse mapa lindo, maravilhoso. O que é? O que aconteceu? O mapa bugou. E a gente teve que repegar todos os itens, por isso que vocês viram que a espada tá de boa, e a armadura tá de boa, sem levar dano nenhum, porque a gente teve que repegar tudo. Mas a gente vai continuar, né, Matheusinho? Sim, vamos continuar. Sim, vocês estão vendo o Matheus, esse cara aqui veio do meu lado, tal. Então, se vocês não quiserem olhar pra ele, só olha pra mim, né? Porque eu sou... Sim, olha pra ela aqui, ó. Ou é aqui, não sei, eu não lembro qual é o lado. Mas ok. Pera, é pra você... Ah, sei lá, dane-se. Mas ok, vamos lá, Matheus. Paramos aqui no último. Oi. Pera, tem que ir pra onde? Pra cá, né? É pra cá. Ah, tá, é pra cá. Olha, nossa, aqui tem um, eu achava que era, Matheus, pro outro lado. Isso aqui é um checkpoint? É. Mas cadê a água que não tá saindo? Era pra sair. Tem que apertar o botão. Onde tá o botão? Aqui do lado. Que mula. Desculpa, eu não tinha visto o botão. Deixa aberto. Que mula. Então vamos, Matheus. Pode pular aqui, pulei. Será que o nosso mapa já está acabando? Será? Não sei. Não sei. Será que já? Não sei. Falta muito ainda pra acabar. Então vamos lá. Ai, okay. Eu tô subindo aqui. Oh, eu tô certo? Suba. Ah, tá. Hã? Certo. Não, eu achei que eu tava indo pro lado errado. Meu Deus, mas... Pô, que é isso, velho? Penetration. Que é isso? Como é que eu não faço ideia. Ah, tá. Ou é um por vez, e agora? Tchau, Matheus. Não! E eu? Ah, boa. Achei que era um trilho, velho. Matheus, não se mexe. O quê? Você não tá vendo? É um creeper girando. A gente tem que passar no pau. Pera. Como assim? Correndo. Tá. 3, 2, 1, corre! Corre, Matheus! Estou correndo. Tchau, Creeper. Por que não nasceu o Creeper? Tá no modo difícil, cara. Eu acho que não tá, não, hein? Ô, tem muitos Creepers aqui. Tá no modo... Ah, nasceu! Ai, ai, meu Deus. Ah, não, explodiu. Ah, eu caí, velho. Sai, Creepers. Que droga, você tá viva ainda? Sai, tô viva. Eu vou dar TP. Você morreu? Não, eu tô vivo. Ah, eu caí de novo. Ok. Eu tô caindo no oceano. Para, fica quieto. Tá parado? Tô parada. Boa. Ah, não! Nossa, okay. Quase, meu Deus, tem muito creeper aqui, Matheus. Você não tá ligado, Matheus. Pera. Vai na cautela. Eu já tô aqui, ó. Já tô aqui, tô de boa. Não nasceu nenhum. Eu acho que é porque tá de dia, então a gente tá na sorte, não é? É, tamo na sorte. Get armor, ok. Ultra Awesome Swag Shirt. Nossa. Ah, só tem pra você, não vale. Matheus, tem muito spawn de creeper. Calma. Matheus. Vai na cautela. Oh, tem um negócio aqui, ó. Hã? Tem um... Isso aqui é asa. Asa? É, um navio voador. E ali é o quê? Não sei. É outra asa? É. Ih, essa asa jump tá... Jump down the planks. Happy trip. Oh. See you next fall. A gente tem que ir pra onde? Calma, não vai. Pera. Tem aqui e tem lá em cima. Calma, então vamos pra e cá. E agora? Vamos pra onde? Vem pra cá. Tá bom. Ok. Olha, duas lágrimas de guest aqui, Matheus. Boa! Matheus, eu tive uma ideia supersônica. Tá, aqui não tem nada, então a gente vai... Vem aqui, Matheus. Eu tive uma ideia, vem aqui. Desce aqui, rapidão. Olha, aqui é o lugar do tiozinho. Aonde? Ali. Tá, ah, Matheus, é o seguinte. Do avião. Tive uma ideia supersônica. Ô, você sumiu!
Desce aqui. Ah, tá no buraco. Ah, cuidado que tem creepers ali. Tá. Deixa eu ver se eu consigo. Boa. Você viu que eu fiz? Depois de noite. Agora, ferrou, Matheus. Ah, você quer aventura no negócio. É, eu quero aventura, lógico, né, parceiro? Então vamos lá. Então vamos. Ah, subi. Creepers estão de boa. Pô, eu tô achando que tá bugado esse creeper, viu? Eles estão bugados. Que chato. Nasce, creeper. Quero batalhar com você. Eles não querem. Tá com medinho de olha lá fora. Eita, olha pela janela. Meu Deus. Matheus, agora é a hora, mano. Vamos lá, cuidado, cuidado. Nossa, usa sua espada, nele. Velho. A minha... o seguinte, meu Deus. Se voou agora. Vai, bota fogo neles e eu taco eles pra longe. Ai, nossa, tchau, me acertou. Calma, fia. Calma, filhão. A minha espada... Vai, filhão! Pô, mas espera, a minha espada não era de água? Não sei, não faz sentido o nome das espadas. Vai, filhão! Pô, a sua espada é boa, hein? Gostei. Vai, filhão! Toma. Eu ponho fogo nele, ó, ele morre. Ó, se liga, vamos brincar de vai, filhão, com os ó, creepers. Aqui tem um monte, aqui tem um monte. Vem cá, vem cá. Vamos brincar de vai, filhão. Ô, vai, filhão! Não, não, eu não! Ah, que droga, velho. Eu te joguei? Jogou. Maldito. Nossa, vai, filhão! Tá longe agora. Vai, filhão! Ah! Vai, calma! Filhão. Calma! Não me bate! Vai, filhão! É muito ruim, velho! Nossa, eu não morro porque eu sou sensacional. Não, mas você é muito ruim de ruindade porque você fica me batendo. Desce, Matheus, desce que a minha espada tá acabando e vai dar cocô isso daqui. Nossa, a espada não é de diamante? Pula! Abandonar o navio, Matheus! Ô, e pera, e do outro lado? O que tem do outro lado? Ah! Droga, caí de novo, velho. Da TP, Matheus. Ok, galera. Pam, pam, pam. Ô, você nem foi ver o que tinha do outro lado, hein? Não mancado. Tinha nada do outro lado. Certeza, tinha uma escada. Absoluta, agora a gente vai esse parkour nas asas deltas. Vamos lá, Matheus. Pera, parkour. Eu tenho que pular onde? Hã? Eu tenho que pular aqui? Nossa, que legal. Esse é o tal do Mula. Pô, tô com fome, você não me deu comida. Aqui, ó, tá um codinho. Eu lembro que eu tinha uns frangos. Ô, sumiu. Tá um codinho. Pronto. Ai, obrigado. Oh, pulando nas asas deltas. Aê, boa. Vamos lá. Isso aqui é asa delta? É asa delta. Não sabe andar de asa delta? Asa delta? É delta. Delta? Porque delta significa esse triângulo assim. Um triângulo é uma delta. Entendi. Sabe, tipo, foz em delta? Uhum. É uma expert em geografia, né, velho? Vamos só pular. Aprender isso, galera. Ô, oh, filho da mãe! Aí, vai, filhão! Ah, que sem graça você, meu. Vai, filhão! Vou te derrubar, velho. Não vai, não. Não! Toma. Nossa, eu ia dar TP. Toma! Tá. Chupa. Cheguei. Viu? Ah, não, também. Não, pera. A Tassi veio daqui? Que é isso aqui? Checkpoint! Pum! Ligou. Foi, né? Foi. Ok, tem, tranquilo. Só que a gente nem usa, a gente dá TP porque nós é vida louca. Beds, you must sleep. Vamos dormir, Matheus. Vamos dormir que a viagem de navio voador foi... Aqui, Matheus, tem que dormir primeiro. Isso. Só toma essa portada na cara. Não tem cama. Claro que tem cama. Aonde? Ah, tá, aqui em cima tem um monte. Nossa, que da hora, você viu? Eu caí na asa, velho. youtube.com/bold40. Muito bem. Só de dia, agora não dá pra mostrar de novo. É? Ah, ficou de noite. Ah, tá. Ficou de dia, no caso, parceiro. Não, tá de noite, vamos dormir. Vamos... De novo, cara? É, porque sem querer eu pus pra ficar de noite. Que a cuca vem pegar. Cuidado isso aqui. Pronto, agora sim. Cadê você? Go here! É aqui. Vem aqui. Então. Eita! Olha lá! O quê? Turbina do avião. A turbina... Eu achei... Nossa, ia ser uma coisa sensacional, meu Deus. Turbina do avião. Ok, tranquilo. Onde é agora, Matheus? Pra lá, ó. Brinca de vai, filhão! A camisada não tem esse treco. Não vale, isso é muito apelona. Calma, e agora? O que a gente faz? Acho que a gente tem que ir naquelas plaquinhas ali, né? Não! Não! Foi, filhão? Você caiu. Não é. Tinha uma porta ali, ó. Era duas portas. Vem pra cá. Ah, então tá bom. Acho que eu tô errado. If you care here without jumping plane, go to back. Bad turbo.
Ah. Eu não entendi. Ah, isso daqui tá falando. Se você vir aqui, é porque... Lembra aquela hora que a gente saiu da... Eita, olha ali! Aqui, vem cá, Matheus. Eu vi um monstro, eu não quero ir pra lá. Matheus, tá vendo essa parte aqui, ó? Que a gente saiu, a gente podia ter vindo por aqui. Aí tá falando ali, se você chegou aqui sem passar pelo avião, vá pra trás, entendeu? Isso que tá falando. Ah, okay. Então a gente tá certo. Meu Deus, tem Enderman aqui! Cuidado! Vai, filhão! Não, nossa, agora você vai ser atormentada pro resto da sua vida. Vem, só vem então, vai, Enderman. Só vem, parceiro. Ô, oh, presta atenção na cara desse bicho aqui de madeira, que legal. Tá vendo? Lembra do pica-pau. Caraca, mano! Aqui é o parque tropical, Matheus! Ô, tem que ler as placas aqui, ó, volta. Vamos ler as plaquinhas. Ô, era pra gente cair por aqui, ó, tá vendo como você tá errado, ó? Hashtag bicho tom, mas ok, vamos. Vamos lá. Outra porta. As próximas placas são importantes, por favor, leiam. Você está na entrada do parque tropical. Ah, tá. Tá falando que a gente tem que pegar 9 chaves e pra completar as 9, você tem que entrar em todas as atrações do parque. Depois de coletar todas, você vai estar... você vai poder completar To the Path to Pikachu 3000. Pikachu. Pica, pica. Ah, essa viagem pode Pikachu. Ajudar você a ir pra sua casa. Com a sua vida feliz... Como ela era antes. Pensando em ir em uma... Tá, dane-se. Todas as chaves têm sua cor. Ok, vamos entrar. Então vamos... Matheus, sabe o que eu tô pensando aqui? A gente tem que pegar a chave no cada lugar aqui. Sabe o que eu tô pensando aqui? O que você tá pensando? Que a gente não vai poder entrar hoje porque já tá... Ó, tá, vai, acho que vai chover e o parque vai fechar, então a gente só vai poder entrar amanhã. Então é isso, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o like favorito, se inscreva no canal do Matheus, que vai estar na descrição. E é isso aí, um beijão pra vocês e... Valeu! Valeu!